We love a good game of soccer over at the Pineapple Cooperative, but we've juiced it up a little. Distinguished viewers, I am juiced to be standing in front of you today as a representative of the Pineapple Cooperative. Today is the day you've all been waiting for. Today we reveal our brand new experimental game mode. Two teams, two balls, three goals, and a whole lot of boom. It's Boom Ball! Two teams of six players face each other on the pitch. Pick up your team's ball and run it into an enemy goal to score. But don't all go at once. There's two balls, remember? So you also need to defend your own goal to prevent your dastardly opposition from scoring. The first team to score three times wins and takes home the pineapple prize. Fala galera, beleza? Mais um vídeo de Boom Beat Frontliners aqui pra vocês e dessa vez trazendo aí galera o novo evento. E nesse final de semana galera veio bombar o Veículos, é isso aí, até no último vídeo a gente falou sobre ele. Mas aqui galera é um evento muito top pra você subir de nível rapidamente, porque ele tá dando experiência galera de 3.800 a 3.900, cara, dando muita experiência. Pra você ter uma ideia, nos eventos normais, por exemplo, a Conquest, ela dá em torno de 2.800, 2.000, depende do quanto de dano que você causa nos inimigos durante a batalha. Então, assim, se você quer subir de nível, utiliza esse evento que está muito bom. Vocês vão ver que eu já fiz a experiência aqui, vocês vão ver aqui no vídeo que vai aparecer esses valores que eu estou falando aqui para vocês. E aqui, galera, também nós vamos mostrar para vocês sobre... Eu chamo de escultor aqui, mas é onde estão as cartas, tanto a rara, tanto a comum e a épica, onde você utiliza elas para terminar as cartas faltantes dos seus personagens para você fazer o upgrade neles. Tá? Então vamos utilizar aqui, galera, a comum, mostrando a comum aqui para vocês. Vamos ver o que nós temos aqui mais próximo. Ó, aqui nós temos aqui, galera, o Battle Bust, né? O radinho aqui. Nós vamos fazer o upgrade dele. Finalizar a quantidade de cartas, na verdade, né? Ó, utilizamos, ele chegou aos 400, beleza. Agora vamos para rara. Na rara, vamos ver aqui que nós temos. Ah, nós temos aqui o APC que está perto do 100, show. Vamos utilizar aqui 16. Olha, já está aí para fazer o upgrade, né? E daqui também na época, galera, nós temos duas cartas que eu estou vendo aqui. Nós temos a Flummer. Tá faltando uma carta só, então é só a gente finalizar aqui. E o comando também, mas aqui temos o lança-foguete, galera. Falta uma carta também. Então vamos utilizar aqui uma carta. E agora as restantes, faltam quatro. Então eu vou utilizar no comando, galera. Que daí eu já vou ter ele pronto para fazer o upgrade. Legal! Agora a gente vai aqui no arsenal. E agora a gente faz o upgrade dessa tropa. No caso eu tenho pouco dinheiro, então eu vou fazer somente do carinha ali. Mas mostrando aqui para vocês, galera, olha só, onde você consegue essas cartas é aqui na timeline do passe do Beat Pass, tá? Mas também nos baús você consegue. Então o upgrade, nós vamos pegar o comando aqui, vamos saber, já foi pro nível 7, show de bola. Pronto, galera, aqui não dá, né, mano? Eu gastei todo o dinheiro. Gastei todo o dinheiro e se lascamos. E agora, galera, vamos lá. Vamos então para as nossas batalhas aqui dentro do Bombar Veículos. Cara, tá muito tenso. Opa, o Emp tá chamando a gente aqui para fazer uma conquest, mas nós não vamos fazer, porque nós estamos gravando do Bombar Veículos. Então a gente vai estar mostrando aqui para vocês. Tá certo? Então vamos clicar aqui. Batalha! Já está carregando. Tá carregando. Vamos embora. Vamos ver aqui se a gente vai dar boa ou não dar boa aqui a gente fazer essa batalha, né? Bombar Veículos. Então aqui, galera, o Tank Hunter é um dos principais que você utiliza já de cara. Porque, cara, ele causa um dano de mais de 2.000. Acho que 2.140, se não me engano. Já clicamos aqui em batalha, vamos lá. Olha só, então nós temos ali o nosso amigo que já pegou a pelota.
Você pode pensar assim, ah, eu vou atrás dele ali para proteger ele. Mas na realidade é o contrário, galera. Porque se você não proteger desse lado que eles estão vindo, o negócio se torna feio. Então aqui, ó, já estão ali segurando aqui, ó. Ih, falta mais uma bordoada. Boa. Agora nós ficamos na frente, fica na frente e assim, ó, fica na frente, galera. Não deixa o cara passar, ó, tá vendo? O cara vai explodir, tá vindo outro deles aqui. Sai, meu filho. Morre. Boa, boa, boa. Explodimos o outro, galerinha. Vamos sair ali da margem de dano, que é aquela bola vermelha ali. Nós estamos com a vida miando agora. Conseguimos segurar aqui. Mas assim, é muito louco, mano. Olha lá, matei aquele do lado de lá. Vou construir aqui no meio. Matei as bombinhas dele aqui também. Temos que segurar, galera. Temos que segurar. E sempre ficar de olho onde eles estão vindo, ó. Agora esse aqui tá vindo de intrometido pra cá. Eu não sei por que ele tá vindo pra cá. Morreu. Já era. Vamos lá. Vamos dar uma olhadinha. Por onde que eles vão vir. Olha só, galera. Tá vindo bastante gente pro lado de cá de novo, ó. Olha, ó. Então vamos... Aqui, vamos causar um dano aqui. Boa. O canhão ali já tá explodindo eles. Beleza. Olha ali do outro lado. Do outro lado tá pegando fogo o negócio aqui, galera. Vai. Ah, ó, o Tank Hunter, ó. Aquele ali, né? Tem que arrancar ele. Opa! Ele fugiu ali do meu tiro, cara. Corta aqui, meu filho. Ele foi morto por alguém que não fui eu. Olha lá, 2140, galera. Eu falei pra vocês que eu tava certo. Esse aqui só deu 422 porque eu já tava morrendo já. Porra, caramba. O cara veio do outro lado ali e... deu uma bordoada em mim, galera. Nossa, a bola tá quase chegando lá, galera, pra fazer o gol. E não chega, mano do céu. Opa, alguém pegou ela. Boa. Então, o incendiário, galera, tem bastante vida. Então, bora lá. Vamos com o incendiário. Vamos ver se vai dar tempo da gente pegar ela e fazer o gol, mano. Olha lá. Os caras estão ali, brigando ali na frente. Vai, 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 vai. Opa, peguei ela. Peguei, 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 peguei. Vamos lá. Vai, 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 vai. Tem muito dano aqui, cara. Tem muito dano aqui. Vai, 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 vai. Isso! Golaço! Golaço, né, galera? Eu tava morrendo, né? Miando ali. Consegui chegar. Olha só. Agora vamos pegar aqui o bombe. Ele joga as criaturas bomba. Nós temos aqui também... vamos construir aqui o canhão boom. E, cara, o certo seria a gente subir por aqui. Mas daí os caras estão descendo. Então vamos ter que matar os caras primeiro pra depois a gente subir de novo. Vai, vai, mata esse cara. Mata esse cara, mano. Mata esse cara. Seguramos ele na estica ali, galera. Morri aqui. Mas, cara, o importante foi segurar o cara ali. Pegamos aqui o Tank Hunter de novo. Vamos subir. Ih, segurei no laço que o cara ia entrar dentro do gol aqui, cara. Essa partida tinha que ser gravada mesmo, galera. Porque, mano, você veja só, cara. O cara já tava dentro do gol praticamente ali. Conseguimos segurar. E ganhamos! Ganhamos aqui de 1 a 0, galera. Batalha acirrada, mano. Batalha acirrada. Vamos lá, ó. 3.821, galera, como eu falei pra vocês... Cara, evento muito top. Mas o que, que acontece, galera? Chega um momento que a experiência para de vir nas partidas, tá? Então daí você tem que esperar um tempo para talvez girar o mapa. Ainda não sei dizer aqui para vocês, mas eu vou trazer a resposta. Mas se girar o mapa e vir experiência na próxima batalha, já vou informar para vocês no próximo vídeo. Mas chega um momento que para de vir experiência e estrela é normal. Estrela acabou, acabou, né? Vamos lá. Próxima batalha, garotada. Olha aí, ó. Então tá ali o Tank Hunter. Tem também aquele ali, galera, que eu não utilizo muito, que é o Bunker Buster. O Bunker Buster, ele tem uma explosão enorme, aquela bomba, né? Parece uma bomba atômica. Mas assim, o que que acontece, galera? Ele é um veículo muito lento, de carregamento também lento. Então não vale a pena de utilizar ele nesses eventos, tá? Carros de combate que tem carregamento rápido ou vida alta, então é esses que tem que utilizar. Ó, o cara tá descendo aqui, tô tentando segurar o cara, mas o cara tem muita vida, mano, tem muita vida, então não deu boa aqui de segurar ele, já foi um ali nosso.
Morri, agora não tem o que fazer, né? Agora vamos lá, vamos correr atrás do prejuízo. Vamos construir aqui, já que nós estamos passando aqui na frente. Boa. E agora, galera, será que alguém pegou a bola lá? Vai, fique dentro, precisa eu ir. Boa. 1-1, galera, tá? Estamos aí, na briga, páreo a páreo, 1-1. Vamos causar dano aqui nesses caras. Aí vamos ver, galera, essa partida aqui, quanto que a gente vai ganhar de experiência aí, hein? Vai, meu filho, morre aí, cara. Ó o outro, ó o cara vindo aqui, mano. Ah, o cara veio na surdina, maluco. Ah, não, daí lascou com a gente, mas tudo bem. 2-2, galera, 2-2. Agora, esse incendiário aqui, ele não tem serventia, galera, porque ele já tá com a vida miando. Então, nós temos que matar ele. Mas também agora eu tenho que voltar lá, porque os caras estão indo com a pelota pro lado de lá, mano. Segura o cara, mano, segura o cara. Vai, segura. Não deu, garota. Não deu, perdemos aqui 1896 de experiência, galera. Essa aqui foi trágica, trágica mesmo. Foi pouca experiência que veio pra nós aqui. Então vamos lá, vamos pra próxima partida e vamos sair daqui ganhando hoje, né, galera? Porque não dá pra gente ficar aqui nessa partida. Vamos fazer a saideira aqui e ver como que a gente vai se sair. Tomara que a gente ganhe. Ó, vocês podem ver, galera, que o carro bombe, ele tá em marronzinho ali. Eu não tenho esse veículo, mas ele tá liberado pra mim usar, tá? E se eu tiver o veículo e ele for um nível alto, ele vai vir com nível alto pra cá. Esse aqui é interessante, mas quando ele não tá no nível alto, ele vem... É o padrão, né? Padrãozinho. Vai, meu filho. Mata esses caras aí. Vamos construir aqui. Boa. A construção ali segurou para não acertar a gente. A pelota dele está ali embaixo. Vamos dar uma volta aqui. Os caras estão longe, já vai voltar já. Já está na contagem de volta. 8, 7 segundos. Tá vindo aqui o incendiário, mano. Vamos lá. Dois Tanker Hunter aqui segurando o incendiário. Esse aqui é bom. Ó, até o canhão ali alcançou também. Boa. Finalizou o cara ali. Tamo cuidando, galera. A nossa pelota também voltou. Isso é ruim. Tá, ó, essa partida aqui tá tenebrosa, galera. Olha só, galera. Os caras estão vindo com sangue nos olhos. Meu Deus do céu, veio todo mundo pro mesmo lado, mano. Olha isso. Eu até desisti de subir, porque os caras subiram pro mesmo lado que eu. E aí você se pergunta assim, cara, se eu tivesse aqui ou não tivesse, será que os caras teriam segurado? Não sei, cara. Construímos mais um canhão. Vai. Olha só, galera. A bola, ela também, ela dropa. Ela sai de você se você não for em direção ao gol. Se você ficar amarrando muito ela. Tá? Então tem mais esse macetezinho aqui, ó. Agora vamos seguir o nosso amigo ali, ó. Vamos ver se ele vai dar continuidade. Ih, caramba, esse negócio ferveu que suco aqui. Ih, o cara tá descendo, louco. Matamos esse cara. Vou construir aqui o canhão boom, galera, pra dar boa. Praticamente, galera, nós estamos perdendo. Nossa bola tá atrás. Vamos ver aqui. Olá, peguei a bola, galera. Peguei a bola. Será que vou conseguir fazer o gol? Vai. Não consegui. Parei no meio do caminho. Vamos pegar aqui o bombe, galera. Vamos pegar o bombe. Vamos embora. Subindo a montanha. Sem fazer manhã. Ó, nossa pelota tá lá em cima, galera. Contagem de 20 segundos. É, aqui, vamos ver, vamos pegar. Ih, caramba, morri de novo. Isso tem experiência, galera. Eu poderia ter ficado pra trás ali, tacado bomba neles, mas enfim.
Vamos lá, Tanker Hunter na área. Agora é a nossa vez. Nossa pelota ainda está lá em cima. Vou construir aqui a metranca. Boa. Vamos aqui agora. Ih, o cara tá descendo aqui embaixo, galera. O cara tá descendo aqui, mano. Já matei o detrás. O detrás tava com a vida miando. Vai. Morre, dia da mãe. Uou, carinha. Beleza. Sumiu ali agora, galera. Vamos... Ai, ai. Vamos esperar. Vamos esperar que o negócio tá feio aqui. Vamos construir aqui? Vamos construir aqui, galera. Vamos construir. Porque tendo arma... atrapalha. O cara não consegue passar por cima da arma. Olha lá, galera. A nossa pilota vai voltar e eu vou pegar ela aqui. Ela acabou de voltar. E agora, galera, nós estamos no, nas últimas das últimas, mano. Então, quanto mais na frente a nossa pilota tiver, ou se a gente quiser o gol, a gente ganha. Cara, agora... Ah, as bombinhas me lascou aqui a bordoada. Mas o outro amigo meu ali continuou. Boa. Então vamos ver, se a gente faz o gol, ó, 20 segundos, galera. Ou a gente faz o gol ou vai no tie-break. Vamos esperar aqui. Opa, esse cara tá vindo aqui. Segura, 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 segura. Seguramos. Agora esse aqui, ele vai recuar. Recua, recua, filho. Isso, recua. Olha lá, galera. 4, 3, 2, opa. E tie-break. É nosso, galera. Viu só? O negócio não é fácil, galera. Mas é isso aí. Olha, vamos ver quanto de experiência que vai dar. Esse aqui ficou bastante, ó. 3.821, galera. Tá aí. Então, mostrando pra vocês. Quer subir de nível? É utilizando esse macetezinho aqui. Você utilizar, fazer este evento, cara. Que, cara, é muito, muito bom de experiência. Fechou. Ficamos por aqui, galera. Nós vamos trazer mais novidades pra vocês. Um abraço a todos. E... BOOM!